Estava a falar que para os ouvidos portugueses ou brasileiros, a nossa língua falada pode ter como se fosse arrecendos, arrecendos medievais, lembranças medievais, se calhar, sim. Pode ser. Sim, é a sonoridade, né? A questão do canto. Acho que as tradicionais, a questão das cantigas, né? Então, ó, e vejo isso, vejo essa tradição lírica muito bem desenhada na sua poesia, né? Sim, eu estive no Brasil no 80 e 86, creio que foi, 1986, quando o primeiro acordo ortográfico promovido por o Dr. Weiss e apoiado naquela altura, muito, muito apoiado pelo presidente da Academia de Ciências e Letras do Brasil, sediada no Rio de Janeiro, que era o doutor Austracésilo de Ateide, com o qual, que era um senhor, naquela altura ele já tinha 90 e tal anos, mas eu teve assim como uma amizade com ele, porque ele estava muito pela união da ortografia dos países da lusofonia. Dizia que era muito importante, mas foi o doutor Weiss quem promoveu este acordo. Vou contar. O Dr. Weiss era muito amigo de um colega galego que era o Ernesto Guerra da Cal. O Ernesto Guerra da Cal era o catedrático, professor catedrático da Universidade de Nova York, de linguística espanhola e aplicada. E este, o Dr. Guerra da Cal, que fora, em seu momento, fugido do regime franquista, tivera que fugir do regime franquista, estabeleceu-se em Nova York como catedrático. E ele estava muito pela união da ortografia e, nomeadamente, pela inclusão da Galiza no mundo da lusofonia. No entanto, o tempo passou e cá na Galiza criou-se a cátedra na Universidade, a Cátedra de Galego, que foi sediada pelo Dr. Ricardo Carvalho Calero. O Dr. Ricardo Carvalho Calero, que aliás foi professor meu quando menina, ele quis nomear, foi assim nomeada, a Cátedra de Língua Galaico-Portuguesa. Mas no interior da Galiza e na Espanha desenvolveram-se forças que estavam contra disso e inventaram uma figura para fazer a competência, para anular, para bloquear a cátedra de galego-português da universidade, sediada pelo doutor Carvalho Calero, e para bloquear, para anular, para contrarrestar essa força da Galiza, criaram o Instituto da Língua Galega, que foi muito bem amparado com muitas verbas, muito dinheiro por detrás. De maneira que, nesta altura que estamos, 40 anos depois deste sucesso que eu estou contando, neste momento, o que foi a linha espanhola, quer dizer, a linha do Instituto da Língua Galega, tem bastante poder e consegue dar carta de oficialidade a um galego que pretende separar-se do português. Não sei se me compreende. É marcar as diferenças e diminuir as semelhanças. Gostou do conteúdo?
siga o Quintal da Galécia através das redes sociais para aceder a mais conteúdos. Ajude-nos na causa da nossa língua comum.